Então é o próximo. Neon Lights, nome do mapa. 24 monstros, 2 segredos. Vamos ver, né? Dá uma olhada. Eu tô com um certo medo do OBS hoje, cara. Pera aí. Tô com certo medo dele cortar a live de novo. Mas beleza, vambora. Esse aqui parece que vai ser um mapa mais curto. Dois segredos. Esse daqui eu não sei se é o primeiro mapa do criador, tá? Na real, eu nem sei quem foi a pessoa que fez esse mapa. Geralmente o nome do arquivo tem o nick da pessoa, né? Mas aqui não tem. Nossa, que estranho, cara. Olha o chão. Parece que não tem nada na frente ali, ó. Tá, o que vai ter aqui? Cabalco. Construindo um novo amanhã. Olha. Segredinho aqui? Tá, eu peguei o quad pra não matar nada, né? Abrir aqui então? Peraí. Ah, eu não vi. Eu não vi a nossa granada. Aí, beleza. Tá, abriu aqui embaixo. Menos mal. Cara, aqui tá com cara de ser o final, né? Deixa eu ver. Ah, não. Aqui não tem nada. Tá. Tá, o outro segredo deve estar aqui atrás, ó, dessas caixas, né? Ou aqui também. Ali, ó. Eu acho que é ali. Ah, não. Tem um caminho aqui. É, era isso. Os dois segredos. GG. Tá, aqui não dá. Tá, faltam dois. É, realmente, foi um mapa bem curtinho, né? Aqui tem algo? Tipo uma galeria aqui, né? Olha. Tá, a loja de 99 centavos. Atire no botão vermelho, aonde? Aqui? Ah, aqui ó, é esse? Ah, tá.
Algo abriu por perto? Ah, tá ali. Esse ambiente de restaurante que lembra muito do Duke Nukem. A geometria é igualzinha, velho. Tá, pra onde que eu... Cara, eu peguei a chave de prata, eu acho que era pra eu ter usado aqui, ó, mas aqui já tava aberto. Eu não sei se é proposital, mas... E aqui? É, acabou. Nem usei a chave de ouro. Pô, legalzinho, eu só achei que aqui as luzes estão meio fortes, sabe? Podia estar um pouquinho mais... Mais, como pode dizer, mais branca, sabe? É, mas é legal, legal. Eu acho que é o primeiro mapa de quem fez. Muito bom.